Recomendo-lhe que leia o livro de Lúcio Navarro, Legítima Interpretação da Bíblia, de onde tirei alguns dos argumentos que lhe passei. Esse livro lhe faria bem. Maior bem ainda você obteria se rezasse a Nossa Senhora, pedindo-lhe a graça da fé. Salve Maria, caros amigos. Estamos aqui hoje para mais um lançamento da Voz Carmela Edições. Um livro muito importante que vai nos ajudar no aprofundamento do conhecimento da doutrina católica e também para ajudar os protestantes a conhecerem a verdadeira fé e voltarem para a igreja. O livro chama-se Legítima Interpretação da Bíblia, de Lúcio Navarro, um livro que hoje, 8 de dezembro de 2020, completa exatamente 63 anos de seu lançamento. Ele foi publicado pela primeira vez em 8 de dezembro de 1957 e um livro bastante importante que tenho certeza vai ajudá-los muito em seus estudos. E para comentar conosco hoje sobre este lançamento, estamos aqui com o professor Emerson Takase. Obrigado, professor Emerson, salve Maria. Ele que nos deu aí aulas e nos dá aulas muito boas sobre o protestantismo. Vai comentar um pouco, né, professor Emerson, sobre a importância dessa obra. Salve Maria a todos. De fato, é uma obra muito importante e eu tenho uma satisfação pessoal de poder estar aqui nesse lançamento desse livro que eu leio bastante, sempre recorrente para as nossas aulas, porque acho que como vários, e inclusive como está aqui na apresentação, eu tomei conhecimento desse livro pela carta do professor, que ele recomendava a leitura, o estudo desse livro. E eu, na minha ingenuidade, fui procurar, ver se havia na livraria. Obviamente não existia isso aqui mais na livraria. Porque como disse já num livro de Dom Boaventura, Kloppenburg, sobre Espiritismo, ele fala, na época pré-conciliar, se buscava debater contra os protestantes, contra o Espiritismo, contra todas as heresias. Na época pós-conciliar, tudo isso acabou. E de fato acabou, eu não encontrei mais o livro. Só fui encontrar mais tarde num sebo, e aí sim eu comecei a estudar. Graças a Deus, mais de 50 anos após o concílio, hoje nós temos a oportunidade de várias pessoas terem esse livro aqui. Primeiro, de fato, para combater os protestantes, porque aqui tem uma série de argumentos sistematizados, de maneira muito clara, uma linguagem muito acessível. Para quem é católico, para fortalecer na fé. E para quem não tem problemas com a fé, é de simplesmente contemplar propriamente a verdade católica sendo muito bem defendida. Então, vale a pena realmente a leitura e o estudo desse livro, e é muito oportuno para os dias de hoje, que infelizmente um indiferentismo religioso, um ecumenismo que não faz sentido, isso aqui vem bem a calhar para combater. Exatamente. E o livro, ele foi totalmente reeditado, ele não é um facsímile, ele foi redigitado inteiramente, está totalmente de acordo com as novas regras da língua portuguesa. Foi adicionado um índice analítico ao final para facilitar as pesquisas. Também, todas as citações das Sagradas Escrituras que traziam números, as citações em numeral romano, foram substituídas por números arábicos para facilitar também a leitura. Também aqui, uma atualização importante, né? Aqueles livros que mudaram de nome, que hoje não se usa mais aqueles nomes antigos, foram também atualizados para facilitar a leitura deste livro. Eu vou até pegar um trecho aqui. Por exemplo, os livros de 1º a 4º dos Reis, que na Vulgata de São Jerônimo estão de 1º a 4º, foram atualizados para 1º e 2º livro de Samuel e 1º e 2º dos Reis, respectivamente. Então, até as pessoas antes tinham uma certa dificuldade em encontrar, o autor cita, por exemplo, o livro de Trenos de Jeremias. Esse livro não existe mais com este nome, né? Agora é o livro das Lamentações. Então, todas essas alterações foram feitas para ajudar na pesquisa, para ajudar justamente, como disse aqui o professor Takase, para os que são católicos conhecerem melhor os argumentos, para aqueles que não são católicos, para poderem ser convencidos pelos argumentos e voltarem para aquela que é a única igreja verdadeira, que é a Igreja
Católica Apostólica Romana. Muito obrigado, Dr. Takase. O livro já está à disposição, caros amigos, aqui no site da Fons Carmelo Edições. Você encontra o link aqui no rodapé. Eu espero que possa ajudá-los em todo apostolado, em todo combate pela Santa Igreja. Obrigado. Salve Maria.